Se você está com viagem marcada para a Colômbia e está procurando dicas de o que fazer em Bogotá, vem com a gente nesse vídeo para te mostrar as principais atrações para conhecer aqui na cidade. Vem comigo! Não me molesta, não me choca. Nesse vídeo, a gente vai te levar para conhecer os principais pontos turísticos do centro de Bogotá, a parte mais histórica da cidade. Então vai ter várias igrejas, museus, ruas históricas para a gente conhecer junto. E você pode organizar o seu roteiro para conhecer todas essas atrações em um dia ou dois dias em Bogotá. Depende um pouco do seu ritmo, se você vai querer conhecer todas as atrações, entrar nos museus, porque você vai gastar um pouquinho mais de tempo. Então bora começar esse vídeo, que tem muita coisa legal para a gente conhecer aqui em Bogotá. Para começar o nosso roteiro aqui em Bogotá, a gente está bem no meio da Praça Bolívar, que é a praça mais importante da cidade. Aqui no entorno dessa praça só tem prédio importante: Congresso Nacional, Palácio de Justiça, o Palácio Lievano, a Catedral Primada, que é essa igreja grandona aqui atrás de mim. E isso aqui também é um lugar muito importante para as manifestações populares que acontecem aqui em Bogotá. Geralmente o pessoal se reúne por aqui. Outra coisa muito marcante aqui dessa praça é a quantidade de pombos. Você vai ver que tem pombo pra caramba por aqui. O pessoal tem até uma galera vendendo milho pra você comprar e alimentar os pombos. E outra galera com fotos, pra tirar foto se você quiser fazer uma pose com os pombos e tirar sua foto por aqui também. Essa é uma marca muito registrada desse lugar aqui em Bogotá. Não me molesta, nada não me choca, que lo de nosotros muy discreto. Não me ofendas, mami, te equivocas, pidiéndome algo más concreto. Não me molesta, nada não me choca. Que... E eu não sei porquê, mas agora na época da nossa visita, em maio de 2024, tem vários prédios que estão cobertos com esse pano preto. Não sei se é reforma, se foi alguma coisa, alguma manifestação, mas tá assim, só tá livre ali o Palácio da Justiça e a Catedral. Que a mim mesmo vou ser fiel. Deve todo lo demás se desenfoca como um diamante de Cartier, pero aprender que... Se posar no meio da praça com os pombinhos não foi um programa pra você, pra mim não foi. Eu pulei essa parte porque eu só consegui imaginar um pombo deixando presente na minha cabeça. Você pode visitar os prédios aqui no entorno da praça. Dá pra visitar a catedral. Hoje ela tava aberta a porta, mas eu não podia entrar porque dentro tá completamente em reforma também. Mas a gente conseguiu fazer umas imagens pra mostrar um pouquinho pra você. Tinha uma capela de oração também, que essa tava completamente aberta, bem do ladinho da catedral, a gente conseguiu visitar. E dá pra visitar o interior do Palácio do Congresso. Mas pra entrar aqui você tem que ir no site do Congresso. Tem uma página lá só pra visitas guiadas. Você faz a reserva e aí você consegue entrar aqui e visitar. E agora a gente vai partir para nossa próxima atração, continuar explorando aqui a região central de Bogotá. E enquanto a gente caminha, você já deixa o like nesse vídeo e segue o canal, porque tem muito mais coisa legal para a gente conhecer juntinho pelo mundo. Bora! E saindo da Praça de Bolívar, a gente pegou a Calle 11, que é essa rua super animada aqui em Bogotá. Tem de tudo um pouco por aqui, gente. Tem comércio de rua, vendedor ambulante, comida, artesanato, muitos quadros, assim, ó, bem legal para tirar foto. E aqui também fica o La Puerta Falsa, que é o restaurante mais antigo de Bogotá. E a gente vai te falar mais sobre ele no vídeo sobre onde comer em Bogotá. Vou deixar o link aqui na descrição. Vale a pena assistir, porque esse vídeo ficou bem legal. E daí a gente segue caminhando aqui mais um pouquinho, tirando bastante foto, porque, olha, nossa próxima atração é nessa rua mesmo e fica bem pertinho. O Centro Cultural Garcia Marques, que é esse lugar que a gente está agora, tem várias exposições por aqui. A arquitetura do prédio também é incrível e é gratuito para você visitar aqui em Bogotá. Olha, vale muito a pena você explorar cada cantinho aqui do Centro Cultural Gabriel Garcia Marques em Bogotá, porque esse lugar é muito legal, a arquitetura é muito linda. E aqui tem um café, tem uma livraria e tem o terraço, onde você pode apreciar ainda mais a arquitetura. Tem uma vista bem legal para a torre da catedral e para a Calle 11, que tem todo aquele movimento, você consegue ver tudo aqui de cima. E agora a gente tá aqui no prédio da Casa da Moeda, aqui em Bogotá. A entrada é de graça, tem um jardim bem bonito, tem umas exposições e tem umas máquinas antigas, como essa prensa para fazer moeda, lá de 1800. E
sabe o que é mais legal? O Museu Casa da Moeda funciona dentro do prédio que foi a primeira Casa da Moeda das Américas. E esse lugar que a gente tá agora é maravilhoso, é muito bonito aqui, arquitetura bem colonial. E aqui conta a história da moeda e da produção do dinheiro na Colômbia. É um museu pequenininho, mas é bem interessante. Por dentro da Casa da Moeda, você consegue acessar esse outro museu, e esse aqui é muito famoso em Bogotá. A gente está agora no Museu Botero. Aqui dentro você pode conhecer algumas das obras mais famosas desse artista colombiano, que é tão famoso no mundo inteiro. A entrada aqui é gratuita, vem conhecer comigo. A marca registrada do Botero é que ele ficou famoso por ser o pintor que retratava sempre pessoas mais gordas, mais cheias nas suas pinturas. E no museu a gente encontrou algumas outras obras de outros artistas também. A gente viu Picasso por aqui, viu Degas, viu Klimt. Então você vai passando por aqui e ainda vai ver obras de outros artistas também. E essas obras de outros artistas que a gente está vendo aqui no Museu Botero faziam parte da coleção pessoal do Botero, gente. Então imagina que legal. A gente consegue conhecer a casa, ver as obras do Botero e ainda conhecer a coleção de arte pessoal que ele tinha. Eu achei o museu muito legal, um dos lugares mais bacanas que a gente visitou em Bogotá, com certeza. E esse espaço cultural que a gente está visitando, os museus todos integrados, é na verdade chamado Manzana Cultural. E tem três museus aqui. A gente já visitou o Casa da Moeda e agora está no Museu Botero. E ainda tem mais um chamado Mamu, que é o Museu de Arte Miguel Urrutia. Agora a gente está aqui no segundo piso do Museu Botero. Bora conferir a exposição comigo. Uma coisa muito curiosa que a gente está observando nas obras de Botero é que o rosto das pessoas é sempre muito parecido. E as crianças têm um rosto de adulto, só que a diferença é que quando é criança ele não coloca o bigodinho. Quando é o adulto, o homem, ele coloca um bigodinho. É bem curioso. Aqui, ó, o rosto é bem parecido sempre, mas aqui como é adulto, tá lá o bigodinho. Aqui, ó, dá para comparar bem, porque tem um bebezinho do lado do homem mais adulto. E o bebê parece adulto também, o rosto é muito parecido. Esse lugar que a gente está agora é a Plazoleta del Rosario. É uma praça muito famosa aqui em Bogotá para quem mora na cidade. É tipo um ponto de encontro. Todo mundo se reúne aqui. Toda vez que a gente passou por essa praça, ela estava cheia. E aqui funciona um café histórico que a gente vai te levar para conhecer, o Café Passage. O Café Passage é um lugar super tradicional aqui no centro de Bogotá e é um ponto de encontro. Muita gente aqui da cidade vem para cá para conversar, para tomar um café, tomar uma cervejinha, passar o tempo com os amigos. E de tanta gente que passou por aqui, você pode ver que essas histórias já estão marcadas nas paredes aqui do lugar. Tem muita coisa nas paredes que mostra a história dessas pessoas que já passaram por aqui. E tem uma história muito curiosa. Tinha uma galera que se reunia sempre por aqui para assistir jogo de futebol. E essa galera fundou um time. É o time do Independiente Santa Fé. Tem até um cachecol deles aqui em cima para marcar essa história também. Esse time nasceu aqui dentro do Café Passage. E muitas outras histórias também começaram e terminaram aqui nesse café. Hoje é um lugar bastante turístico também. Muita gente vem para cá para conhecer a história do Café Passage. E tem uma dica muito importante para você quando você vier aqui e for pedir o seu café. Aqui na Colômbia você não pede um café negro, você não pede um café solo, você pede um café tinto. É como você pede um café puro, um café preto aqui na Colômbia. E para completar as indicações aqui do entorno da Praça Bolívar, tem mais dois lugares para te falar. Uma biblioteca, a Biblioteca Luiz Ángel Arango, que é bem bonita. E aqui do ladinho da biblioteca fica a igreja mais bonita dessa região, que é a Igreja de la Candelaria. Vocês têm que entrar nessa igreja e olhar o altar, gente. É muito bonito. O Museu de Ouro de Bogotá é considerado por muita gente o museu mais importante da Colômbia e até da América Latina, porque o acervo que está aqui dentro
é muito impressionante. Eles têm muitos artefatos de ouro e eles mostram como que o ouro era trabalhado e outros metais preciosos também nas culturas pré-colombianas. É um museu realmente com um acervo muito rico. Se você gosta de história, vale muito a pena colocar no seu roteiro em Bogotá. E aqui no quarto piso fica o exploratório do museu, que é esse espaço super amplo. As crianças que vêm para cá com as escolas se jogam nesse espaço aqui. Vieram muitos até agora, porque dá para pisar no mapa, sentar. Lá fora tem um espaço aberto também com uma horta. Então é um espaço bem mais aberto, bem livre aqui para explorar mesmo. Eu falei que as crianças se divertem muito aqui, né? Dá para ver, né, Rafael? E eu quero aproveitar para falar um pouquinho sobre hospedagem em Bogotá, porque isso é uma questão que muita gente tem dúvida. A gente decidiu ficar aqui nessa região central, no bairro de La Candelaria, num hotel que não ficava muito longe aqui do Museu do Ouro, chamava Hotel Santa Lúcia. E a gente amou o hotel, tá? Num prédio histórico muito bonito. O quarto da gente era lindo, amplo, super confortável. Café da manhã incluído na diária. A gente adorou a experiência. A única ressalva é que essa região central de Bogotá não é legal para ficar andando à noite, não é muito seguro. Sempre que a gente foi sair à noite, a gente pegava um Uber. Então fica essa dica para você. Se você tem interesse na parte histórica, pode valer a pena ficar aqui, porque você vai estar perto de tudo isso que a gente está visitando hoje. Mas aí tem essa questão da segurança durante a noite, então anota essa dica. E eu vou aproveitar e deixar aqui na descrição o link para essa hospedagem que a gente acha que realmente valeu muito a pena, então eu quero te indicar para você conferir os valores e fazer a reserva. E também um link para um post no blog que a gente analisou bairro a bairro de Bogotá para te indicar quais são as melhores regiões de hospedagem aqui na cidade. Tanto aqui no centro histórico quanto em outros bairros da cidade que são mais modernos e também mais seguros durante a noite. Então vale a pena você conferir. A gente está agora na Praça Choro de Quevedo. E essa praça também é muito importante aqui no centro de Bogotá. Não fica muito longe da Praça Bolívar, em uns 10 minutos caminhando. E aqui ela se reúne, tem sempre música, artista, muita arte de rua. Uma coisa também que falam que a história daqui tem relação com a história da cidade. Parece que Bogotá nasceu exatamente aqui, de frente para essa igreja. Dessa praça é a chicha. É uma bebida típica aqui de Bogotá e você pode comprar aqui, tem a tradicional, tem saborizada também, tem em todo lugar aqui na Praça Choro de Quevedo e pertinho daqui também fica uma rua bem linda, cheia de arte de rua que eu vou te mostrar agora, vem comigo. Deixar a dica para você bater perna aqui no centro de Bogotá, porque ô cidadezinha para ter lugar charmoso e fotogênico, gente. Tem muita rua colorida aqui, vale muito a pena passear. Por exemplo, a Calle 12F é uma rua muito fofa. Vale você ir até o final da rua e daí virar, que você vai ver as casas coloridas coloniais e lá no final os arranha-céus, um contraste muito bacana, rende umas fotos lindas. Eu também amei a igreja Nossa Senhora del Carmen, que é uma igreja listrada, diferentona, arquitetura muito bonita. E também tem o Teatro Colón, que fica aqui no centro e que também é maravilhoso, muito lindo. Bate perna por aqui que você vai achar muita coisa linda para fotografar. Viajante, que você achou dos passeios que a gente fez aqui no centro de Bogotá? Muito legal o roteiro, né? Mas se você quer mais dicas do que fazer em Bogotá, é só você clicar aqui do lado que a gente te mostra mais passeios para fazer aqui na cidade e em outras regiões de Bogotá. A gente se vê no próximo vídeo. Beijão, tchau, tchau!